Autoridades presentes, senhoras e senhores, bom dia. Sejam todos bem-vindos. Sob a proteção de Deus, declaro aberta essa sessão solene para a entrega das medalhas Tiradentes ao Dr. Vitório Moscon Puntel, médico, e para o Conselho Central de Volta Redonda da Sociedade São Francisco de Paulo, representando pelo senhor Ailton de Paula Brígida, solicito ao cerimonial que conduza os homenageados até a mesa de honra, por favor. Solicito a todos que se coloquem em posição de respeito para ouvirmos o hino nacional. Quero aqui registrar a presença de Wanda Puntel, esposa do Dr. Vitório. Denise Puntel, irmã do homenageado Dr. Vitório. José Carlos Tedesco, diretor-geral de comunicação do Poder Judiciário do Estado do Rio de Janeiro.
Daniel Rinalo, jornalista. Natália Fontella, gerente de comunicação de Volta Redonda, Unimed de Volta Redonda. Glaucia Tavares, gerente de estratégia da Unimed de Volta Redonda. Poliana Fernandes, superintendente da Unimed de Volta Redonda. E Augusto, superintendente da Unimed de Volta Redonda. Bom dia a todos e todas. Primeiramente, obrigado a cada um de vocês pela presença. Quero agradecer ao presidente da LERJ, Rodrigo Bacelar, e todos os nobres deputados e deputadas que aprovaram por unanimidade essas homenagens no dia de hoje. Agradeço também aos servidores da casa, em especial aos do cerimonial. Sem vocês, nada disso seria possível acontecer. É com grande alegria que nos reunimos aqui no plenário Barbosa Lima Sobrinho, nesta histórica sede do Parlamento Fluminense, para homenagear aqueles que, com muito trabalho e dedicação, vêm escrevendo o seu nome na história da minha querida cidade de Volta Redonda e do nosso Estado. Hoje, 3 de abril de 2024, terei o prazer de entregar a medalha Tiradentes, a maior honraria do Estado do Rio de Janeiro, concedida por esta Casa Legislativa ao senhor Ailton de Paula Brígida, representando o Conselho Central Volta Redonda da Sociedade São Vicente de Paulo e ao doutor Vitório Moscon Puntel. A Sociedade São Vicente de Paulo é uma comunidade cristã mundial, fundada na França em 1833, inspirada por um ideal: mostrar como viver a fé por meio de ações. Recentemente, tive a oportunidade de conhecer de perto o trabalho desenvolvido pelo Conselho Central Volta Redonda e fiquei impressionado com a organização e a dedicação de todos. Em funcionamento desde 1977, o Conselho Central Volta Redonda põe em prática o ideal da instituição, abrigando 34 conferências e põe em prática, assistindo em média 450 pessoas por mês, auxiliando-as na necessidade de alimentos, remédios, documentos, roupas, móveis, dentre outras, bem como orientando os assistidos para que sejam reinseridos em nossa sociedade. Trata-se de trabalho voluntário que os membros exercem, não só a caridade no seu dia a dia, mas também levam uma mensagem de fé e esperanças àqueles que mais precisam. O meu amigo, doutor Vitório, é médico com uma brilhante trajetória nas áreas de cirurgia de tórax e gestão de saúde. Em 1996, iniciou o primeiro ambulatório público de cirurgia torácica do Sul Fluminense, no Hospital São João Batista, na nossa querida e amada cidade de Volta Redonda. Membro titular do Colégio Brasileiro de Cirurgiões e da Sociedade Brasileira de Cirurgia Torácica, atuou em praticamente todos os hospitais de Volta Redonda e foi o professor da Unifoa por 15 anos. Participou da Fundação Unimed de Volta Redonda em 1989. Em 2010, liderou a implantação do Hospital Unimed na cidade, que se tornou de grande importância para todo o Sul Fluminense, demonstrando a grandeza da Unimed de Volta Redonda. Como responsável pelo Instituto Lobos, voltado para pesquisa e inovação na área de saúde, incentivou a criação do Centro de Pesquisa Clínica por acreditar que investir em pesquisa colabora diretamente para melhorar a qualidade de vida das pessoas. Atualmente, é presidente da Unimed Volta Redonda. Devido a esta importância do trabalho desenvolvido pelo Conselho Central Volta Redonda da Sociedade São Vicente de Paulo e pelo doutor Vitório em prol da nossa cidade, é com imensa alegria
que prestamos hoje este reconhecimento e agradecimento em nome de toda a população da nossa querida e amada cidade de Volta Redonda e do nosso estado do Rio de Janeiro. Parabéns aos dois homenageados. Agora, daremos início às entregas das medalhas Tiradentes, a maior honraria oferecida por esta Casa Legislativa. Para receber a primeira medalha, convido o representante do Conselho Central Volta Redonda da Sociedade São Vicente de Paulo, senhor Ailton de Paula Brígida, em reconhecimento pelos importantes serviços sociais prestados pela instituição em nossa cidade há mais de 40 anos. Por favor, senhor Ailton. Passa agora a palavra ao senhor Ailton para poder fazer uma breve saudação. Por favor. Bom dia a todos. Tá. Obrigado ao deputado Jairi, que a gente já conhece bastante tempo, né? Bastante tempo a gente tem conhecimento. Eu queria, em primeiro lugar, também pedir licença um pouquinho e louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Essa é uma saudação de todos os vicentinos que a gente faz, tá? Para todo mundo conhecer quem são vicentinos. Nessa casa, eu queria agradecer pela essa medalha, tá? Que é de grande valor para a nossa entidade. Né? Que venha a todos também, que possa também conhecer nossos trabalhos. Nós estamos lá dia a dia trabalhando junto aos nossos voluntários. E como o Jairi falou, ele já passou por essa, fez o encontro, né? Gostou, teve maravilha. Espero que vocês também possam também fazer esse trabalho junto a nós também, tá? E essa medalha em si, para que todos os deputados também possam também nos ajudar, que nós também, a entidade, necessita também, tá, do certificado estadual. Isso vai nos ajudar bastante na gente conseguir o nosso SEBRA, que vem de Brasília. E eu, nessa casa, já estou, queria que também que possa, né, vocês, os deputados, possam para a gente arrumar esse certificado para a gente. Pediria que você possa, né, ajudar nesse trabalho. E agradecer a você por tudo, por reconhecer o trabalho da nossa entidade. Tá? Nós, todos aqui vicentinos, tá, agradecemos por essa medalha. Tá? Muito obrigado. Tá? E nós estamos lá de braços abertos para esperar qualquer um de vocês que queiram conhecer a Sociedade São Vicente de Paulo. Tá bom? Dando seguimento, convido para receber a medalha Tiradentes o doutor Vitório Moscon Puntel, um reconhecimento do Parlamento Fluminense às mais de 3 décadas de dedicação à medicina e, consequentemente, à saúde dos cidadãos de nosso estado, principalmente aos moradores de Volta Redonda. Por favor, doutor Vitório. Com a palavra, o doutor Vitório, para poder fazer uma breve saudação.
Bom dia a todos. Confesso que eu estou bastante emocionado, embora já soubesse da homenagem. Eu às vezes acho que não acredito nem que eu estou aqui nesse plenário aqui, que é uma casa histórica, inclusive. Né? Já foi Congresso Nacional e agora é a Câmara Legislativa. Primeiro, agradecer a você, Jari, pela capacidade que você tem de reconhecer um trabalho silencioso, uma coisa que é importante para a comunidade. Né? Eu sempre defendi isso, né, na minha carreira profissional, tanto como médico como gestor, da importância, isso é um princípio cooperativista, da importância que a gente tem que ter individualmente de influenciar positivamente o lugar onde a gente vive. Né? Eu acho que é fundamental isso, cada um fazendo esse papel, o país melhora como um todo. Né? Então, eu tenho um agradecimento e eu quero compartilhar essa homenagem, esse orgulho que eu estou sentindo com a minha família, com a minha esposa, com a minha irmã, com os meus parentes que infelizmente não puderam estar aqui. E quero compartilhar com os colegas médicos de Volta Redonda, todos eles que fazem um trabalho excepcional, tanto no setor público quanto no setor privado. E quero especialmente fazer um agradecimento aos cooperados da Unimed Volta Redonda e aos funcionários da Unimed Volta Redonda. Hoje nós somos mais de 2 mil funcionários. Né? Eu tenho alguns profissionais que trabalham comigo no dia a dia, que aturam a gente no dia a dia, aturam a pressão nossa no dia a dia, que é uma pressão no sentido sempre de melhorar e de progredir e de trazer benefício não só para a nossa cooperativa, mas também para a cidade como um todo. Então, eu quero compartilhar com todas essas pessoas essa honraria e na certeza de que a gente não faz nada sozinho, né? A gente, com trabalho de equipe, é que a gente progride, tá? Então, muito obrigado a todos e, mais uma vez, muito obrigado por você, por essa honraria. Finalizando, gostaria de agradecer a presença de todos e reiterar o nosso respeito aos homenageados de hoje. Aproveito para agradecer a todos os funcionários e colaboradores que trabalharam para a realização deste evento. Tenham todos uma boa tarde e quero convidar o Dr. Vitório, o Ailton, para que possamos, agora no encerramento, realizar fotografias aqui embaixo. Então, muito obrigado a todos vocês e declaro encerrada a nossa sessão.